Vim contar uma história. Em cada pote de on tem uma história. Uma história única. Uma história de cuidado que garante a excelência da qualidade. Uma história que nasceu na bela Santa Catarina há 28 anos. Uma história que fala da paixão, que envolve, recobre e identifica uma marca, a marca Deon. Em cada pote Deon há uma história viva, a nossa história. Fazer as coisas com significado e consciência é encontrar sentido no que faz, é ter um propósito. E o nosso é produzir saúde e bem-estar, de maneira individualizada. Esta é a essência da Deon. Somos uma farmácia magistral. Todos os nossos processos são manuais. Tudo o que fazemos é único, exclusivo. Pensamos no ser humano. Somos especiais, irrepetíveis. Cada um de nós. Assim como os medicamentos e produtos manipulados na Deon. Aviamos todas as receitas de acordo com as prescrições médicas de cada especialidade. E oferecemos soluções inovadoras. Na Deon, desenvolvemos e trabalhamos com os processos mais modernos. Oferecemos soluções inovadoras. Nosso projeto está alicerçado em 5 pilares: qualidade, inovação, informação, desenvolvimento pessoal, responsabilidade social e ambiental. O selo social é concedido às empresas que não medem esforços em ações para promover o social e o ambiental. Este selo está vinculado aos objetivos do milênio proposto pela ONU. Uma equipe de profissionais farmacêuticos treinada, atualizada e comprometida com os valores da Deon está sempre atenta às prescrições médicas e trabalham com total qualidade. A receita chega na Deon e é cadastrada. Depois vai para a avaliação do farmacêutico responsável. Todo o nosso sistema está preparado para o rastreio e monitoramento de cada receita. Essa equipe de farmacêuticos, que está constantemente em treinamentos, cursos e congressos para oferecer sempre cada vez de maneira melhor inovação, tecnologia, qualidade que são transmitidos através dos nossos produtos para todos os nossos clientes. A Deon carrega em seu DNA a promoção da saúde e bem-estar através da medicina integrativa, moderna, preventiva e individual. Os nucleotídeos que formam o nosso DNA chama-se informação. E a Deon compartilha todo o conhecimento através das publicações, dos cursos, simpósios e traz até a nossa comunidade os melhores profissionais para estudo e atualização. Oferecemos soluções inovadoras para todas as especialidades. Para além do que os seus olhos podem ver, nós produzimos cápsulas vegetais, cápsulas sem corantes, cápsulas gastro-resistentes e a escolha é feita a partir da necessidade observada em cada prescrição. Nossos cremes e soluções muitas vezes têm nanotecnologia e lipossomas, que são sistemas especiais que melhoram a solubilidade dos ativos, facilitando a penetração, portanto, a ação destes ativos. Nossas pastilhas sublinguais e os filmes de rápida dissolução aceleram a absorção e, portanto, o seu efeito. Shakes e efervescentes são produzidos para facilitar a ingesta de formulações com grande quantidade de pós e com sabor e aromas especiais.
Os chocolates muitas vezes são usados para mascarar o sabor amargo de alguns medicamentos e ainda oferecem um efeito sinérgico através da ação antioxidante do cacau. Tudo isto para aumentar e facilitar a adesão do nosso paciente ao tratamento, porque é nosso compromisso levar sempre e cada vez mais o que há de melhor. Qualidade é o primeiro passo para quem oferece alívio para as dores, cura para as doenças e bem-estar. Tem que ser fiel à sua missão e ter uma consciência clara da sua responsabilidade para estar à frente ou fazer parte da equipe de colaboradores de uma farmácia de manipulação. Para tanto, treinamentos, equipamentos e informação constantemente atualizados é a locomotiva deste trem que está nos trilhos há quase 28 anos. Deem uma olhada. Espiem rapidamente o que acontece com uma receita ao adentrar os nossos laboratórios. A receita é cadastrada e depois vai para as mãos do farmacêutico que faz a avaliação técnica. Depois é feita a inclusão no sistema e, na sequência, a receita é enviada ao laboratório de acordo com a sua especialidade. Nos laboratórios, a matéria-prima é separada. Antes, esta matéria-prima passou pelos laboratórios de controle de qualidade para testes específicos, antes da sua liberação para a produção. Nos laboratórios onde serão aviadas as receitas, a pesagem é monitorada. O que significa isto? Que a balança está ligada ao sistema e ela só é liberada depois que o técnico faz a leitura do código de barra. E ela só destrava quando o peso está de acordo com a ordem de produção. E trava quando a pesagem atingiu o valor esperado. Tudo isto porque pensamos diuturnamente na garantia da qualidade. Quem nos acompanha nestes quase 28 anos sabe o quanto nós investimos em pesquisa e desenvolvimento em novos produtos e novas tecnologias. Nos laboratórios especializados, tudo é produzido e feito de acordo com procedimentos operacionais previamente determinados. Estrutura e equipamentos modernos é a nossa garantia da qualidade nas farmácias de ONU. Só depois de tudo isto é que o produto acabado vai para a conferência e rotulagem. E isto é feito por um outro colaborador. Só então o produto acabado vai para o atendimento à espera daquele que é a razão da nossa existência, o cliente de ONU. O sucesso e a prosperidade da Deon estão diretamente relacionados às pessoas. As pessoas que fazem a Deon. Somos a família Deon, que é motivo de muito orgulho. Somos uma empresa feita por pessoas, para pessoas. Nossos colaboradores, nossa família. Para quem trabalhamos? Para você, nosso cliente que valoriza o único, o especial. Estamos construindo o futuro. Quem é o futuro? São as pessoas. A Deon é uma empresa construindo o futuro. Deon, a arte da ciência na vida daqueles que buscam saúde e bem-estar.